Olha, nesse momento aqui, no evento do Encontro Municipal do Partido dos Trabalhadores, a deputada federal Luiziane Lins, que também é pré-candidata nesse processo, acaba de chegar com muitos militantes cantando um grito de guerra, na qual eles já vinham até manifestando no último evento que foi escolhido os delegados, mas quero que você possa percorrer, Davi, mostra de um lado para o outro que o número de apoiadores está cada vez mais forte, inclusive passaram aqui, arrombaram o espaço aqui, ó, tá tendo agora esse movimento agora para que os apoiadores passem, ó, e a segurança segurando, fazendo com que o bloqueio possa ser feito. Mesmo assim, a massa que acompanha a Luiziane está aqui querendo entrar, mostrando força, mostrando que está acompanhando ela e que ainda está no páreo aqui dessa disputa, na disputa na qual ela ainda tem o desejo de ser oficializada como uma pré-candidatura. Você pode conferir através dos gritos e a manifestação, que aumenta ainda mais o teor. Completamente lotado o espaço da entrada